devem saber como funciona, beleza? Que é isso aí, ó. Você acabou de ver que eu chutei uma chapadinha com beio e foi lindo de se ver. E aí, pessoal, mano, beleza? Aqui quem fala é o Kotick. E rapaziada, mano, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como que faz um lançamento, como que toca a bola o melhor jeito possível, tentar aquela bola mais alta, tentar tocar lá do outro lado do campo e também o mais importante, como chutar cavado, como chutar e colocado e como soltar aquela bomba pro gol. Fingir um chutinho também só de brincadeira, beleza? Então se você é novo no FIFA Mobile, seja muito bem-vindo e se já quiser se inscrever no meu canal, tamo junto, é nóis, meu parceiro. Então bora para esse meio que tutorial aí para as pessoas que estão começando com o nosso queridíssimo Fifinha. Beleza, rapaziada, mano, comecei uma partida contra o bot da EA para mostrar aqui para vocês como funciona todos os tipos de passe, todos os tipos de lançamento e todos os tipos de chute. Primeiramente, vamos começar pelo passe que tem apenas quatro funções, né, rapaziada? Você vai falar, ué, como assim? Não é só uma que você aperta ali e toca a bola? Não, rapaziada, não é só uma. Como vocês podem ver, ó, já vamos começar aqui normalmente e tem um passe normal, né, rapaziada, que é o qual que você toca a bola. Tem o por cima, né, rapaziada, que você arrasta para cima e o passe, ele faz um passe por cobertura, né, tentar fazer um lançamento mais bonito, né, para o seu jogador, sempre aquele passe bem efetuado. E tem também, rapaziada, quando você chega pelas laterais do game, vocês vão ver que vai liberar mais duas setinhas, que é o cruzamento, tá? Se você pode cruzar alto e pode cruzar baixo. No caso, o meu Kane estava impedido, eu fiz um cruzamento um pouco mais alto com o meio, arrastando o passe para a direita, tá, rapaziada? E acabou fazendo esse lançamento para o meio aí finalizar. Porém, como ele estava impedido, acabei não tendo uma boa aproveitação, beleza, rapaziada? Eu vou tentar agora fazer do outro lado, né, que seria para a esquerda, para vocês verem o cruzamento sendo rasteiro, beleza? Vamos só pegar um jogador aqui, tipo o Rafael Leão, e vou tentar arrastar ele para a ponta, né? Arrastando ele para a ponta, já libera os dois ali que precisamos. Eu vou arrastar para a esquerda, ó. Viu? Cruzamento baixo. E o Kane tentou fazer o gol ali, mas também não deu certo, beleza, rapaziada? Então, sobre o passe, já foi bem entendido aí que tem várias funções. No caso, são quatro, que é o toque normal, o toque pelo alto e os cruzamentos, né? Quando você chega em alguma das pontas do game, você libera duas setas aí para tentar fazer algo diferenciado. Sobre a enfiada de bola, rapaziada, temos só a rasteira e temos a pelo por cima, né, rapaziada? Que é só você arrastar a enfiada de bola ali para cima que você vai ver que seu jogador vai tentar fazer um lançamento bem alto, né? Que ele vai tentar lançar. Isso vai depender da força que você for utilizar para tentar fazer um lançamento bem bonito, né? No caso, eu vou tentar pegar a bola aqui, ó, desse jogador, conseguir pegar a bola. Ah, mano, como assim, velho? FIFA, isso. Nossa, mano, tô gravando o vídeo, eles estão me roubando aqui, hein, cara? Na onde que isso foi falta, velho? Não existe, mano. Não existe, mas tudo bem, né, cara? Nós perdoa o nosso Fifinha. Mas, ó, arrastei para cima, vocês podem ver, né, que fez um lançamento bonito, ó. O Kane fez um lançamento pro meio. E agora, filho, só felicidade. Inclusive, vou encher a barrinha do chute aqui, ó. E já fizemos o gol. Agora vamos para um fator muito importante no FIFA Mobile que todos os players devem saber como funciona, beleza? Que é isso aí, ó. Você acabou de ver que eu chutei uma chapadinha com meio e foi lindo de se ver. Como que faz isso, Kotiek? É bem simples, rapaziada. O nosso queridíssimo chute, ele tem quatro funções, rapaziada. Ele tem simplesmente um que é meio que drible, outro que é a chapada, outro que faz meio que uma cobertura e o chute normal em si. Primeiramente, temos um chute normal, que é só você apertar o botãozinho ali, o seu jogador tenta dar um chute pro gol na maior força possível, né? Se você clicar mais forte, ele vai tentar chutar mais forte. Se você só dar um cliquezinho, ele vai tentar chutar um chute bem retinho, tá, rapaziada? Ele vai chutar retinho. Agora, se você for pegar a bola aqui, ó, vou pegar a bola aqui e vou demonstrar outro chute para vocês. Que no caso é você pegar a função do chute ali e arrastar para a esquerda, rapaziada, que vocês podem ver que tem uma coisa liberada ali para a esquerda, ó. Só vou tentar aqui, ó, tocar a bola aqui para o Rafael Leão. Você vai ver que se eu arrastar para a esquerda, ele vai fingir o chute, rapaziada.
Ó, fingindo chute é meio que um drible e você pode acabar driblando o seu adversário tranquilamente fingindo um chute, beleza, rapaziada? E também tem uma das informações mais importantes no chute, que é simplesmente chutar colocado. Isso é uma das melhores coisas que tem no FIFA. Vocês podem ver que na maioria das vezes eu sempre garanto gol quando eu chuto colocado, que é muito melhor do que você só apertar o botão. E como que chuta colocado que eu tinha aqui? É muito fácil, rapaziada. É só você pegar a bola aqui, né, mano? Que tem que roubar a bola aqui. Esse cara aqui tá muito chato, ó. Nossa senhora, mano. Como que eu não consegui pegar essa bola aqui, velho? É sério mesmo que eu vou ter que ir pra próxima partida, velho, pra gravar isso aqui? Meu Deus do céu, FIFA. Ah, não, rapaziada. Vou ter que ir pra próxima partida. Que isso? Vamos, Rafael Leão. Vamos, Rafael Leão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lançamento pro Kane. Isso. Agora, rapaziada, você só arrasta pra baixo, filho, e seja feliz, mano. Acho que não fui muito feliz nesse momento. Comecei outra partida aqui, rapaziada, para explicar um pouco mais sobre o chute para vocês. Vocês aqui, um chute colocado, né, manos? É só você correr com o seu jogador, tentar chegar até a área, ó. Rafael Leão tem um driblezinho diferenciado, arrastei para baixo e ele vai chutar colocado, né? Quanto melhor a sua posição, mais chances você tem de fazer um gol, né, rapaziada? O Foden acabou adiantando, não sei por quê, mas beleza, tudo tranquilo aqui. Então vocês entenderam como funciona o fingir o chute normal e também como que chuta aí colocado, rapaziada, que é bem interessante aí para você utilizar nas suas partidas, né? Chute colocado principalmente, que é uma das coisas mais utilizadas do FIFA. Para quem utiliza aí, rapaziada, a tela, né, para você estar tá jogando, tipo, não usa os botãozinhos, é só você fazer meio que uma curva quando você for dar um chute, que você vai ver que tem o mesmo efeito, beleza, rapaziada? E agora eu vou ensinar para vocês um negócio muito massa, mano, que é simplesmente a cobertura, mano. Como vocês sabem, né, tem apenas a opção de arrastar o chute para cima, que é a de cobertura, rapaziada. Isso mesmo. O FIFA dando falta injustamente aqui, mas quando eu tiver perto de uma cobertura, eu volto para mostrar para vocês, beleza? E olha isso, rapaziada, mano. Simplesmente tentei com Bale ali uma coberturinha. E se você joga aí, rapaziada, arrastando os dedos aí, né, que é aquela parte sem um botãozinho, é só você clicar no gol que ele vai conseguir fazer também, né? Aí, rapaziada, agora vai, mano. Agora vai, velho. Sai daqui, mano. Olha isso, o cara faz pênalti, mas não deixa, velho. Nossa senhora, ó, bom que até que eu já ensino vocês a bater uma falta, ó. Você simplesmente faz essa curvinha aqui, ó, que é coisa linda, hein? Coisa linda demais, mano. Que isso, velho. Teve até falta no tutorial, rapaziada. Teve até faltinha, mano. Aqui somos cultura, meu irmão. Vai brincando, rapaz. Que isso, mano. Não humilda mesmo. Ah, essa pro Kane. Perfeita. Perfeita essa pro Kane. Vamos, Kane. Vamos, Kane. Não, goleiro. Que útil desse goleiro, cara. Não é possível, mano. Meu Deus do céu, rapaziada. É tudo pra não dar certo, mano. Nossa senhora, cara. Como que esse goleiro me pega essa aqui, velho? Vamos, Alaba. Vamos, Alaba. Vamos, Alaba. Vamos, Alaba. É isso, rapaziada. Eu acho que vocês entenderam como que funciona. Se você conseguir fazer um gol aí diferenciado de cavadinha, fala aí nos comentários, mano, que eu quero muito saber, velho. Inclusive, eu tenho uma dica. Se você chegar perto do goleiro e ele estiver vindo, você vai, volta para trás, rapaziada, e faz cavadinha. Que aí é bem fácil para estar tá fazendo a cavadinha, beleza? Como eu tava enfrentando o Liverpool 9-3 de over aqui, foi um pouco mais complicado. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês já curtiram, já deixa aquele likezão pra estar apoiando o canal. É nóis, tamo junto e fui!